E aí galera, de boa? Então pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, pegamos aí dessa vez a Onex na GVG e dessa vez aqui vamos testar a Momo, certo? Coloquei de Vimon nela, deixei ali em level 60, toda bonitinha, joguei umas runinhas marromeno. E hoje nesse vídeo a gente vai ver aí como se comporta a Momo aí para atacar na GVG, Siege, tanto faz. Tranquilo? Eu sou o Baldo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Então, pessoal, como eu falei para vocês, pegamos aí a Onex, certo? E vamos ver aqui uma defzinha aqui que a gente possa usar a Momo. A gente começar, aproveita e já deixa seu like aí, deixa a sua inscrição se for inscrita ainda e compartilha com seus amigos aí que tem a Momo e gostaria de ver ela em ação. E deixando nos comentários se você tem ela, o que você achou da Momo depois do buff no Balance Pad, certo? A minha Momo tá dessa forma aqui, tá Destroy Vant, não coloquei dano crítico, coloquei ataque. Ela tá de HP, ataque HP. Pra ver aí se ela funciona bem dessa forma, com a taxa crítica um pouco alta, com dano adicional nos artefatos, tá, rapaziada? Então eu fiz ela dessa forma para ver se funciona melhor. Faz o quê? O poder de ataque aliado. Bom, o que é que a gente pode colocar mais o quê ali em cima? Vamos aqui de ursinho Poo. E por último, a gente coloca ela aqui uma Relay. Cadê a Relay? Relay, Relay. Relay, tranquilo? Então temos aqui a Relay que tá assim. A Momo já mostrei como é que tá. E o Sion Poo tá dessa forma, suave. Aqui embaixo podemos fazer. Cadê? Dessa forma aqui. Temos a Treyana aqui que tá dessa forma. Temos aqui o Cartola que tá dessa forma. E por último temos aqui a Isabelle que tá dessa forma, tranquilo? Então vamos assim. O foco aqui de cima vai ser o Sion Poo. Contanto que não tome Deathbreak nenhuma das duas aqui. A gente vai tentar derrubar ela, logo ela aqui e matar, já que ela é o Deathbreak ali aleatório, vamos dizer assim. Tentar derrubar ela e matar, e depois fica mais suave da gente conseguir derrubar ali a Death, tranquilo? Então vamos lá, vamos ver se a gente consegue ali a primeira vitória. A intenção realmente é testar aqui a Momo. Então começou ali, pá. Eu vou usar só uma proteçãozinha aqui. Ah, fui lá no Sion Poo. O Mulong, ele meio que se mata fazendo isso também, tá? E daí ele toma bastante dano. A gente já vai para aqui. Ou, show de bola. Viu ali a bichinha. Ela não conseguiu reduzir minha barra, já que eu tava de Will aqui com a Relay. Já tem que limpar. Aí, pei-pei. Dá uma mordidinha lá, filho. E ela bateu ali 5k por hit, certo? Não em cima do Deathbreak. No caso, ela sem buff de ataque. Ok, vai ficar focando ali o Sion Poo. 3k, 5k, a gente já manda aqui o Deathbreak. Tentar logo tirar ela de cima desse cavalinho. Consegui curar um pouquinho ali, 13k, 13 não, 11k. Curamos ali do ursinho Poo, bastante HP até, hein? Ok. Matando ela aqui já fica mais suave, 15k ali por hit. Na savana, sem estar em cima do cavalinho, hein? E a gente conseguiu 3k, acho que não critou nenhum hit, não é isso? O ideal é a gente conseguir um Death Break, principalmente nessa mole, para a gente tentar derrubar ela o quanto antes. 9k por hit ali na mole só de Death Break, e aí é GG, em cima da Death aí, da primeira Death, certo? Vamos aqui, segunda Death, pá, pá, bateu, a gente vai tentar reduzir uma barra aqui, fazer qualquer coisa. Não, show. A gente já manda aqui. Eu acho que dá pra. Eu acho que na volta o Orion morre, né? Não, não morreu. Ih, rapaz, foi ruim, hein? Tem que ter morrido. Foi tudo nela. Ok. Já que temos aqui a proteção da Triana ainda. Então, se a perna fosse dar um hit skill aqui nela, não teria problema, já que a Triana poderia. Vamos fazer assim. Poderia ter salvo ela, hein? Ok. Eita, mas esse Deathbreak aí logo em cima da Triana. Foi complicado, hein? Vou batê-lo aqui. Ai, não critei. Nossa, cara. Era pra ter dado um fim logo nessa porcaria pequena mesmo. E a Death aí desembestou no proc. Então tá aí. Primeira Death ali. Bem sucedida. A segunda aí. Acabamos dando um draw. Maravilha. Vamos aqui na segunda agora. Ver o que a gente tem para poder usar. Eu acho que dá para usar a Momo aqui também. Em cima, eu acho que dá para usar dois móveis de fogo. Dois mobs de fogo e arcano. Dá para colocar o arcano, perna e o mob de luz
para tancar, né? Qual mob de luz a gente poderia colocar aqui para tancar um pouco? Eu acho que o Aesir poderia ser legal, né? Não que ele vá render muito. Cadê ele aqui? Aesir. Dessa forma, temos aqui o Carcano que está assim. Temos aqui o Aesir que está assim. E por último, temos a perna que está assim. Suave. Embaixo aqui a gente pode usar como? Vamos colocar novamente aqui a Momor. Momor. Ok, coloca a Momor, coloca um mob ali para tancar. Acho que pode ser ela, suave. O rapazão aqui, e daí a gente pode colocar um mob de água para segurar ali a onda do. Podemos colocar aqui, segurar ali a onda do Druida, né? Pode ser até mesmo a Lulu. Acho que não tem problema aqui de ser a Lulu, não, tá? Então, mais uma vez, temos a Momo que tá assim, temos a Lulu que tá assim. Por último, temos o cavalinho aqui que tá bem lento, tá? Esse cavalinho é pra jogar com o meu Léo. Mas daí ele consegue tancar bastante aí esse Mulong, graças à passiva aí dele, certo? Vamos lá. Oh, começou, já veio aqui, já. Tunou aqui. Pá, popopou. E bichão, dá aquela tancada marota. Já protegeu lá, né? Já conseguiu ali coisar. E caraca, ele gritou. Como é que eu posso fazer aqui? Vou na Seara. Pra ela não ficar me tacando essas bombas chatas. A gente já consegue matar a Seara. Pô. Mas se ele matar meu cara cano aí, vai dar ruim, hein? Pose de mira. Gritou. Ok. Olha a perninha. Consegue, minha garota? Consegue não, né? O rapazão ali não vai. Não vai deixar, não. Ok, pá. Tentar outro stun aqui. Só tentar mesmo. Matou. Tem a 2. Usou a 2. Tocou. Pá. Então aqui deu errado de novo aí. Ai. Primeira def, hein? Aí, GG. Na segunda aqui, a def da Momor, né? Vamos fazer assim. Ele vem aqui, ó. Ela acaba conseguindo tancar bastante. Vai estacando ali a Momor. Ela já mandou ali a curinha. Pei, pei. Tentar puxar uma barra aqui. Ela tá batendo bastante. A speed dela tá reduzida, mas ela tá batendo bastante com isso, hein? Já manda aqui a curinha, pá. Stunou? Não? Troquei. Bom. Vou puxar novamente, sem medo de ser feliz. Ou. Papapá. Não procou. Eu acho que ele não vem nela, pelo menos eu acho. Mas ela vai procar, né? Vai procar bastante. Nossa senhora, mais um pouquinho, vai, mais uma. Ok, não vem, já que tinha a Lulu aqui. Puxa aqui, estuna, boa. Minha Death Break, daqui a pouco ele já tem o Hourglass novamente, né? Nessa velocidade aí que ele tá danado. Daqui a pouco o quê? Ligeiro. Ele já puxa aqui, levantou. Ou, Death Break. Death Break aí foi bom, tentar o stun. Só tentar, provavelmente ela tá com resistência alta, não é isso? Vou dar aqui em área. Será que mata? Não critou nenhum hit. 70 e 73 de taxa, não critou nenhum hit. Break, mas não faz diferença nenhuma. Eu vou colocar, acho que eu vou colocar até o escudo dela, que é pra a Lulu não tomar muito dano, né? Não dano nenhum, ele tava de Death Break também. E o Destroyer vai fazendo com que o time dele fique cada vez mais suave de se vencer, né? Assim posso dizer. E, não faz assim, não rouba. Maravilha, proczão. Dá um death break aqui. Show. Botou só mais um proczinho, hein? Troca não, filha. Obrigado. Aqui vai morrer gente, hein? Pepe. Já, opa. Já, procar. Ele jogou antes, ainda bem que não stunou. E a gente já puxa aqui e pô, Death Break. Ih, caraca, não matou o Mulong. Nossa, por aqui. Destransforma, cabeçada. Ah, vou tentar um crítico. Se gritar, mata um crítico. Opa, safe, gritou 11k ali. Pode bater aí, Mulong, não tem problema não, tá? A gente já puxa aqui, Death Break. Pô, então tá aí, Momozinha, mais uma vez. Conseguimos vencer com o time de Momo. Mas não vencendo com outro time. Eu acho que eu tô fazendo time de Momo muito bem feitinho aí. E
E o outro time eu tô dando aquela cagada, hein? Então vamos lá, aqui em cima eu acho que não tem erro. Aqui a gente tem aqui o Gillion, temos aqui a Teyana que tá sem runa, ô delícia. Então vamos já partir para outro tipo de ataque. A Nanata dessa forma, temos aqui o Leozão que tá dessa forma e o Cavalinho, acabei de mostrar para vocês, certo? Aqui a gente pode ir como? Ela vai tancar a perna, dessa vez ela vai sim fazer alguma coisa. É, eu posso puxar até mesmo o meu, como é o nome dele? O meu Veromos aqui, né? Meu Veromos. Nossa, tá rapidaço, mas vamos lá. E um suporte para fazer o quê? Para dar suporte, obviamente. Como é que eu posso fazer aqui? É que a gente tem bonzinho aqui de suporte. Eu acho que a Franzinha deve fazer aqui o serviço, não é mesmo? Então temos aí a Franzinha. O rapazão aqui e vou colocar líder de ataque que eu sou um cara muito louco mesmo, hein? Então líder de ataque e a Momo que se vire aí a tancar. Ela tá com a runa muito boa, então acredito que ela, quer dizer que é barra dele, show, e ela consiga tancar, hein? Ô, rapaz! Ih, caraca, puxar aqui um Death Break. Death Break no Camu? Não, né? Não pegou o Death Break no mob de fogo, mas pegou no de água. Tem provavelmente resistência maior. Delícia, hein? Pou, no kill, hein? Vai morrer, gente. Tentar aqui um stun. Minha stun. Vem cá, filhinha. Pou, safo. Ah, já bate lá. Mata também. Ele já vai matar aqui. Faz mal não. A gente já dá aquela transformada. E aí vai começar a morrer bastante gente agora, hein? Puxou. Ah, tá de despair. Ok. Dá um stun aqui nele. Nice. Mais uma cabeçada. Popou. Papá. Tentar um Death Break. Esse meu ataque aqui, eu acredito que seja o melhor ataque que eu tenho. É realmente um ataque que é bem difícil ali de eu perder. E aqui a gente já consegue uma vitória em cima da primeira Death aí. Eu acho que é do Mesa, né? Tá, temos aqui. Pá. Tentar um Death Break, né? Pou. Tem Death Break em dois, hein? Só não procar loucamente aí que tá safe. Nice. Oh, olha, temos um dano bom, hein? Critou, matou. Critou, matou. 26k, nice. Vamos ver quanto é que tira. 6k, no crítico, no caso. E aqui o rapazão aqui tá justamente para fazer esse serviço, que nem precisar, já que a Fran tá com vontade de jogar. Mas ele já tá justamente para fazer esse serviço de tirar o provoke aí da rapazinha ali, tá? Fazer aqui, pou, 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 safe. Então aqui, rapaziada, a Momo, eu tenho ela como uma, posso dizer, uma Etna, tá? Dá pra você runar ela, ó, vocês veem que ela consegue tancar bem, já que ela tem a passiva ali de reduzir o dano. Dá pra você runar uma Momo ali, sem ser de dano crítico, que ela conseguir fazer sim um bom serviço, certo? Ela consegue bater bem, bateu 13k ali no crítico, no primeiro hit. Mas não é nenhum mob ali que seja tão diferenciado, certo? Eu acho que uma Etna aqui, bem tanker, ali de despair, eu acho que também faria o serviço tão bom, bem parecido com o dela, certo? Um mobzinho ali, legalzinho, pá, tá aqui até na minha def. Coloquei essa def aí com ela, levei um ataque, perdi. Eu coloquei aqui essa def com ela, certo? Tá muito bem runada. E é um mobzinho legal pra gente brincar de vez em quando, mas nada de extraordinário. Tranquilo, rapaziada? Gostou? Não se esqueça, like e inscrever a inscrição, ajuda demais pra gente estar tá sempre trazendo esse conteúdo bacana pra vocês. Tamo junto, valeu e falou!